Nós estamos aqui na Casa dos Contos e eu tenho o maior prazer de mostrar para você, olha só a maravilha, a 20ª exposição de pinturas, né? Alunos do professor Nelson Diogo. Né? Aí tem todos os dados, né? E embaixo pode observar, ó, tem as suas artistas também, né? Cada uma delas com seus trabalhos, né? E o Nelson vem apresentar aqui na Casa dos Contos esse trabalho. Olha só, aqui do lado, que mais o Nelson gosta mais de pintar. Que o trabalho, a imagem de Nossa Senhora da Glória, é um marco na vida do Nelson Diogo, né? E aqui são quatro, né? Olha que maravilha, tudo pintado, olha, todas essas telas. Nós vamos mostrando aqui, esse aqui é do Maximiliano, um ex-aluno do Nelson, que ele acabou... Não, esse não é do Maximiliano, me desculpe. Esse aqui é da Isabel, a Isabel Guimarães também faleceu, né? Mas deixou sua arte aqui exposta, tá vendo? É um quadro que já foi até vendido. E aqui, ó, é o Maximiliano, agora sim, tá aqui, ó. É um senhor que começou a obra e ainda não terminou a obra por causa do seu falecimento. Tá aqui a imagem dele, ó. Esse aqui é o Maximiliano, é um dos alunos do Nelson Diogo também. E hoje tá aí com sua pintura exposta aqui na Casa dos Contos. E vem aqui hoje, né, os artistas. Vem aqui, ó, vocês podem observar, são várias pinturas. São coisas maravilhosas. E eu tenho o maior prazer em estar mostrando isso. Na Casa dos Contos tem uma exposição aí. Você não pode deixar de vir para poder prestigiar. Vem aqui ver esse trabalho. Nós moramos na região, pouco conhecemos os nossos artistas. Está aqui o Nelson Diogo fazendo esse trabalho maravilhoso. No momento ele não está aqui. Mas você pode ir lá no informativo, gente. Só você tem uma entrevista exclusiva com ele. Está aí a maravilha do Nelson Diogo. Olha só que quadros maravilhosos. E praticamente feito por alunos do Nelson Diogo. Olha só a obra, o dom que ele vai colocando em cada aluna, em cada aluno. E no final, acaba esse trabalho maravilhoso. São esses trabalhos de pintura que vocês podem observar, né? Bete, da internet, Fofa Neto, né? Aqui também é o trabalho da Bete, Fofa Neto. Enfim, vocês podem ver a dimensão que tem aqui atrás também. Tem uma pintura nesses quadros aqui atrás também. Aqui, podem observar. Abrange todo o espaço, né, da Casa dos Contos. Vocês podem observar, é um espaço enorme com a grandeza que é o nosso querido Nelson Diogo, com todas as suas exposições. Aí, um trabalho que às vezes a gente não observa muito, né? Ficou oculto porque ele tem o seu ateliê, faz o trabalho do seu ateliê, e quando a gente vai sair para ver, a gente vê tanta beleza como você pode observar. São quatro e mais quatro, né? Então, tem essa grandiosa obra de arte aqui do Nelson Diogo. E tem uma pessoa também que vai poder falar para você um pouquinho do que é essa obra de arte que eu vou chamar aqui. É a Dona Dalva. Dona Dalva. Dona Dalva. A Dona Dalva é uma das alunas do Nelson Diogo. E ela está aqui praticamente tomando conta aqui para poder passar para a gente, né, o que é o Nelson Diogo, o que é a obra do Nelson Diogo. Essa aqui é a Dona Dalva também, é uma das alunas do Nelson Diogo, né? Ela está aqui. O que a senhora está achando dessa exposição? É uma maravilha, né? É um orgulho para o Nelson Diogo. Outro dia, o primeiro dia, só Deus tem entusiasmado, não tenta bater emocionado. Então é muita emoção, então ela está mostrando aqui a emoção. E ela também tem os quadros da senhora que a senhora colocou aqui também, né? Mostra para a gente aqui quais são os quadros da senhora nesse vídeo, para você ver como é o trabalho do Nelson Diogo, como ele faz e as alunas dele têm na visita. Os quadros da Dona Dalva estão aqui, ó. Está vendo? O nome da Dona Dalva. Esse aí é um quadro da Dona Dalva, né? E tem o outro do outro lado também, ou da senhora? Tem dois aqui, tem dois atrás, né? Aí, então mostra pra gente o quadro da senhora, porque está sendo uma exposição dessa tão bonita, né? Pois a 20ª exposição de arte aqui na Casa dos Contos. Eu, com o maior prazer, estou mostrando aqui o trabalho do Nelson Diogo e suas alunas. E por coincidência, encontramos aqui. Esse é o Ivo? Esse é o Ivo. Ah, pois é. Encontramos aqui a Dona Dalva. Esqueci o nome do meu marido. Aí o trabalho da Dona Dalva. E tem esses nomes aqui também. E a gente queria estar aí com todas as alunas, mas como nós estamos aqui só com a Dona Dalva aqui, né? Amanhã são outras pessoas. Aqui é a Dalíssa, a Teresa Liliana, o Dalíssa, o Dalíssa. Então, tá aí. Todos os nomes dos artistas estão aqui. E você, se não tiver assim, uma opção de muita coisa a fazer, meu querido, vem para cá para você poder prestigiar os trabalhos das alunas do Nelson Diogo e o trabalho do Nelson Diogo. A 20ª exposição. E a emoção para ele é muito grande. Nelson Diogo, mora em Passagem.
São pessoas procurando através de um talento desse, que querem fazer mais aulas com ele. Então, sim, então fica aí, ó, todo esse trabalho, todo esse aparato, encerrando aqui esse vídeo aí. Sou eu que está fazendo para mim as imagens, e eu estou colocando no informativo de sol, e depois você pode acompanhar tudo no informativo de sol. Esse belíssimo trabalho que é a exposição do nosso querido, fechando aqui para nós, trabalho do Nelson de Luna. Aqui, né? Esse trabalho é dele, né? Tá aí, 20ª exposição do Nelson de Luna. E encerrando a exposição do Nelson de Luna, que eu vou mostrar pra você, eu espero que o pai do João mais fácil. De Nossa Senhora da Graça. Essa peça com Nossa Senhora da Graça. Um dos quadros que o Nelson gosta mais de. E agradeço ao Lino e à Dona Dalma por esse momento. Muito obrigado, senhor. Parabéns, viu? Obrigada. Tá aí, fechando aí a imagem da Dona Dalva e a imagem da Nossa Senhora da Glória, um dos quadros favoritos do Nelson Diogo. Tá aí, lindo trabalho. Sim. E fecha aqui todo esse trabalho. Fica aí o convite, venha conhecer Nelson Diogo na sua 20ª exposição de arte.